Vamos acompanhar. Ela já ganhou duas medalhas de prata no salto e no solo também, a Jade Barbosa. Vai para a sua última apresentação agora na trave de equilíbrio. Pegou final em todos os aparelhos, a Jade. Crava a entrada, Jade. Passa por um momento difícil da sua prova e alguns obstáculos complicados da prova. Salto de dança também cravado. E outro momento difícil, com uma pequena falha técnica. Olha o giro, acerta o giro também. Prova agora uma sequência acrobática. Está muito focada, Jade. Agora só falta a saída. Se concentrou, rondada, flick-flack, duplo mortal carpado, cravou! Belíssima prova da ginasta brasileira. Vimos o Vitor Rosa, o Renato Teixeira, vimos a Daniele Porte, os brasileiros ali estavam observando e torcendo por ela. Valeu demais, Jade. Tá brigando por medalha também nesse aparelho. Mas valeu demais mesmo, Lucas. Que provão fez a Jade hoje.